16 de maio. Supermercado TL aqui na entrada do Molles em Laguna, mais um caminhão, mais uma BTR de apoio neste momento aqui no supermercado TL. Os bombeiros conseguiram entrar dentro do supermercado e estão controlando as chamas, né, impedindo que ela se alastre por todo o supermercado. Filmagens Elvis Palma, fotografia/portal, agora Laguna, nesse exato momento aqui nos Molles, na entrada dos Molles. Laguna Santa Catarina, 16 de maio de 2019. Nesse momento, duas viaturas, a BTR-53 e a BTR-94, uma de Capivari e a outra de Laguna, no apoio, aqui tentando acabar com o incêndio aqui na loja do TL Supermercados. As viaturas foram acionadas, bombeiros acionados por volta de 1 hora e 15 da manhã, uma hora após, e ainda continua o combate às chamas. Viatura da Polícia Militar também, policiais militares aqui prestando apoio neste momento na ocorrência de incêndio aqui na cidade de Laguna. Elvis Palma, fotografias/portal, agora Laguna, neste momento aqui acompanhando.